E eu vou mostrar para vocês conhecer comigo essa linda feira. E logo de frente você consegue ver as diversas gaiolas, como essas lindas gaiolas que vocês se encontram vendo aqui. Tá quanto essa gaiola, Mago? Oi, tá quanto o preço da gaiola? Todo preço, 230. Pronto. Explica aí para ele, por favor. Gaiola toda de marfim, 230, 300, 450, 200. Olha, galerinha, essa aqui é 200 reais, galera. Vê que gaiola linda. E ela não é de madeira, não é de pinalho, né, meu irmão? É de fibra. Essa aqui é de fibra, é, galera. E a madeira é macia. Olha, galera, vê que gaiola linda. Tá por quanto essa? Por 200, hein? 200. Tá vendo, galera? E essa é maior, toca por quanto, meu irmão? Essa daqui, 230, número 3. Essa maior, 500. Essa aqui é a galera pra que passarinha, sabe? Trinca, ferro, sabiá, cardeal, galo. Tá vendo, galera? Solda, 400, a número 6. Gaiola, cada uma gaiola mais bonita do que a outra, meu filho. Eu quero a gaiola linda. Essa tá por quanto, meu irmão? 400. Essa tá por 400, galera. Vê que gaiola linda. Esse material dela é o quê? É marfim. É o marfim, né? É. Tá vendo, meu é povo? É de marfim. E as pequenas, meu irmão? Aí tem essa daqui, a Sinox, 450. Olha, galera, essa aqui tá por 450. Essa aí já é pra torneio. Pra torneio, né, meu irmão? Essa aqui já é pra torneio, galera. A gente tem mais umas promoções aí, galera. Tem maior assim pra 600. Essa aqui de 1 metro tá por quanto? Essa aqui? 600. Essa aqui tá 90, 90, galera. Essa aqui, ó. Essa linda gaiola. Essa gaiola aqui serve pra qual passarinho, galera? Ela... Praticamente todo. Mas pra passarinho grande, né? Perdeu? Tá vendo, galera? Cada uma gaiola mais bonita do que a outra. Tem diversos preços, como vocês estão vendo. Tem diversos preços a gaiola também. Pra mostrar mais essa aqui, galera. Essa aqui tá por quanto, galera? Essa aqui. Essa aqui, galera. Essa aqui é pra trinca ferro, sabiá. Vê que gaiola linda. Pra galo de Campina. Tá vendo? Se a pessoa que tiver esse vídeo aqui, ele quer falar com quem, galera? Se ela se agradar por uma gaiola dessa aí. André Gaioleiro. Quem quer deixar o teu telefone? 87-991-527-751. Obrigado, André. Boa venda aí, meu irmão. Tá bom, meu irmão. Vamos dar mais um giro, galera, pra vocês verem. É gaiola pra onde vocês andam, meu povo. Tem bastante gaiola, tá vendo? É gaiola pra tudo que é preço. Vamos lá pra frente pra vocês conhecerem um pouco da feira. E a feira é assim, meu povo. A feira aqui é topada. Lembrando que essa feira aqui, ela começa à noite. Ela mais ou menos assim, 8 horas da noite ela já começa, tá entendendo? E aqui já deu uma entradinha ali, um carro ali, bateu uma batidinha aqui. E tem diversas, meu povo. Aí ela começa no sábado à noite. E tem diversas gaiolas. Tem gaiola de todo tipo, meu povo. E gaiola de todo preço. Tô vendo essa aqui, meu povo. Vocês que querem uma gaiola viveiro, que ela vê, tem 4 compartimentos. Vê que gaiola linda. Que você pode botar seu passarinho nessa de baixo aqui, ó. Você bota uma raça de passarinho. Nessa aqui você bota outra raça de passarinho, ó. Aqui você bota outra raça na terceira e na quarta você pode botar outra raça também de passarinho. E tem diversas aqui, ó, como essas aqui, ó, tem diversas. Essa gaiola tá por quanto, galego? Qual? Essa daqui. 250. Ela vem essas quatro, é? É. Ó, galera, é 250. Ela vem essas quatro aqui, ó, tá vendo? Vê que gaiola linda. Aqui você pode botar 4 tipos de raça de passarinho diferente, não, galego? É. Tá vendo, meu povo? Vê que gaiola linda, 250 reais essa linda gaiola. Tá vendo? E essa aqui tá por quanto, galego? Essa daqui? 230 cada um. Essa aqui é 230 cada um, tá vendo? Já tá fechando já a feira, galego? Já tá arrumando já aqui as quatro aí. Aham, beleza, meu. Valeu, galego. Tá vendo, meu povo? Cada gaiola linda. Eu cheguei um pouco atrasado, meu povo, porque eu tentei ir numa feira ali, mas por isso que eu cheguei um pouco atrasado. Mas vocês vão ver ainda muita coisa que eu vou mostrar aqui nesse vídeo pra vocês. Como vocês estão vendo, tem bastante gaiola, meu povo. Tem gaiola de todo tipo, gaiola de todo preço. Tá vendo? E aqui vocês vão encontrar na feira de passarinho do Cordeiro, meu povo. E aqui de frente aqui, a gente vai entrar nessa banca aqui pra gente conhecer essa banca aqui e ver a diversidade de produtos que a gente vai encontrar nessa banca aqui, ó. Ô, galera, tem alguma promoção de passarinho hoje? Tá, a gente vai mostrar pra nosso público. Tem alguma promoção de galopiceta, de passarinho, de agapone.
que ele vem aí. Tem alguma promoção de agapone, calopsita? Tem, hoje o negócio tá bom. Danário filhote. Sim. Tá R$40. Quer mostrar aqui pro povo ver? Olha, meu povo. Cada um canário desse aqui a partir de R$40. Qualquer um aqui, a pessoa pode chegar aqui e escolher qualquer um. Qualquer um, R$40. Tá vendo, meu povo? Se olhar com macho, fêmea, tudo R$40. Tá vendo, R$40. Diz eu tampar uma promoção boa aí. Tava 110, eu baixei 100, um pelo outro. Esse bicho aí tá por quanto, esse aqui? É, Galafate tá 70 o casal e manda e Manon tá 30. Olha aí, galera. Galafate e Manon. Um tá com 30 e outro? Galafate 70, 70 e o Manon é 30 o casal. Aqui, tá vendo, meu povo? Vamos dar mais um tiro aqui pra gente ver. Esse passarinho aqui é o que, galera? Red Ramp. Tá com quanto ele? Tá 230 o casal. Olha, galera, tá com 230 Red Ramp. Tá vendo? Ele já vem com a gaiola, se não, a turma quer se incluir e querer o casal e tá sem a gaiola, como é que faz? A gente conversa. Tá vendo, galera? E aquele ali, galera? Tem agaporne. Tá por quanto agaporne? Tá R$45 promoção. Olha, galera, tá por 45 na promoção. Cada um agaporne dessa aqui, pode escolher a cor que ele quiser, pode meu irmão. Escolher qualquer um. Tá vendo, galera? Você escolhe a cor que você quiser, amarelo, verde, branco. E a calopsita? A calopsita tá 60 a comum. Uhum. E 70 lupina. Olha, galera, a comum tá... a gente acabou a lupina. Aí a promoção tá, tão boa que já acabou. Tá com R$60. Olha, galera, R$60. Tá na promoção mesmo, viu, meu povo? Se vocês for comprar em outro canto, vocês compram aquela piscina aqui em outro canto, vocês compram com menos de R$120. Aqui vocês vão encontrar por R$60. Cada uma aquela pita dessa. A Gaporne tá 45, meu velho. Ó, obrigado aí, meu irmão. Obrigado também, meu irmão. Fala com quem, galera? Fala com quem, se a turma olha o... Fala com 9674-4380. Obrigado, Eduardo. Obrigado, valeu, velho. Meu irmão. Tá vendo, galera? Aqui você vai encontrar seu passarinho. Tem diversos passarinhos, como vocês estão vendo. Tem diversos passarinhos, diversas cores. E aqui você encontra de tudo. Agora a gente vai ali na loja ali do nosso amigo, que ele vai mostrar pra vocês o preço das gaiolas, pra vocês ficarem... é, antenado com o preço das gaiolas, meu povo. Deixa ele atender ali, vamos dar mais um giro aqui pra gente ver aqui. Ô, minha amiga. Ô, minha amiga. Quer dizer aí o preço aqui pra nosso público? R$4. Olha aí, a galera, R$4, um brinquedinho pra você passar aquela piscina. R$8 essa aqui, ó. R$7. R$7 cada um desse aqui, ó. R$9. R$13. R$10. Agora esse brinquedinho serve pra qual tipo de passarinho? Calopsita, agapone, periquito, guinete. Todos eles brincam com isso. Deus me livre. Tá vendo, galera? Todo momento aqui só não tem valor hoje. Uhum. Tá vendo, galera? E essa coxinha aqui serve pra quê, minha amiga? Pra comida, pra eles fazerem ninho, se balançar também. Serve também como balanço, hein? É. Tá vendo, meu povo? Tá quanto essa coxinha aqui? Tá R$8, meu povo. Já tá com essa aqui, ó. Tá vendo aqui, você vai encontrar diversos brinquedos pra vou passar as calopsitas, agapone, periquito. Dependendo da compra, a gente ainda dá um desconto. Tá vendo? E fala com quem aqui, minha amiga? Fala com Nilza. Quer deixar o telefone? 8892-6283. Obrigado, dona Nilza. Obrigado a você. Obrigado, minha amiga. Tá vendo, galera? Aqui você compra sua gaiola e já sai com seus... o seu brinquedo passou aquela opcita. A gente vai dar um giro que daqui a pouco tá fechando. E aqui tá o topado ali. A gente vai esperar ele ali o topado pra gente conversar com ele. E aqui você vai encontrar diversas gaiolas, meu povo. Tem de diversas gaiolas. Tem de diversos preços pra vocês das gaiolas. Aqui também você encontra, ó. Tem diversos também desses passarinhos aqui. Parece que é agapone, ó. Tem diversas, meu povo. Tá vendo? Vê que passarinho lindo. E agora a gente vai falar ali com o topado. Aquele ali é o desenrolado. É o dono da bancada. E ele é que fala as promoções e os preços baixos. E a gente vai agora conhecer com ele a promoção e preço baixo. Deixa ele atender ali, que ele tá atendendo o cliente dele. Tá bom, tá quanto você falou? Deixa ele atender aqui, a gente vai falar com ele, meu. Deixa ele terminar de atender o cliente dele. Gustavinho, meu filho. O teu público quer novidade aí, fala novidade aí para teu público. Vai ser na mesma coisa.
preço, viu? Uma turma que é preço, Gustavo. Aqui, ó. Olha aí, galera. 110 pra louro, ó. Fala oficina, ó. Diz os preços, danado. Olha, 130. Diz os preços que é pra turma assistir o vídeo e vir aqui te comprar. 130 reais. Olha, galera, 130 reais essa linda gaiola aqui, ó. Serve pra que ela, Gustavo? Pra calopsita reprodução. Tá vendo, galera? Vocês que tá com a calopsita aí em reprodução, ó. Gustavo tem essa excelente gaiola pra vocês, ó. Tem mais aqui. Essa pra periquita quanto, Gustavo? 50. 50 reais essa daí, meu povo. Tá vendo? É barato. Aí, mais barato ainda. 40 reais, ó. 40 reais essa linda gaiola aqui, ó. Melãozinho, ó. Lembrando, se você for comprar fora aqui, da Feira do Cordeiro, uma gaiola dessa daí, a turma não compra por menos de 80 conto, não, Gustavo? Isso mesmo. 80, 100 conto, uma gaiola dessa fora aqui da feira. É. E essa aí pra Hamlet? Essa aí pra Hamlet? 45 essa aqui, ó, galera. Essa gaiola aqui tá quanto, Gustavo, pra mostrar aqui a eles? Essa daqui tá... Essa aí gaiola aqui tá quanto, Gustavo? 40 reais. Veja a qualidade. Olha aí a qualidade da gaiola. Ainda mais porta de mola, viu? Meu povo, quando você assistir esse vídeo... Assistir esse vídeo, vem aqui procurar Gustavo. O nome dele é Gustavo. A banca dele você se encontra nessa rua de frente do hospital. Fala aí, Gustavo. 80 reais. 80 reais saindo da gaiola. Serve pra que essa gaiola aí, Gustavo? Aqui é um voador. Serve pra quê? Aqui serve pra capim. Aqui serve pra caboclinho. Aqui serve mais pra pássaro pequeno. Tá vendo? Alopecita. Uhum. Pronto. Aqui tá por 150. Vou dar uma olhada aqui na tua loja, viu, Gustavo? E aqui na loja dele, meu povo, vocês encontram, tem diversas coisas aqui, ó. Vocês encontram isso aqui, ó. Ô, Gustavo, a minha esposa tava doidinha, ela ia... A minha esposa ia vir aqui comprar esse negócio aí, meu irmão. Quanto tá esse produto aí, dessa coisa aí? Porque é um kit com três. Porque minha cachorra deu cria, ela tem uma pit bem pequenininha. Aí ela deu dois filhotinhos, aí eu ia vir comprar aqui com ela, mas ela não veio hoje pra feira. Tá por quanto isso aí? O kit com três tá por 85. Mas se a gente quiser comprar um, no caso, se quiser comprar um, tem como comprar um? A gente negocia. Tá vendo? Negocia, tá, se a pessoa vir comprar só um, tá por quanto um? A gente vê. Pronto, meu povo, você... Olha aí, ó, quando você quiser... Aqui tem também. A gente negocia na hora. E aqui tem diversas... É, esse negócio pagado pra butaria tá por quanto aí, Gustavo? Tá por 13 reais. Olha aí, meu povo, barato igual caldo de cana. Por 13 reais cada um, uma bacia dessa aqui, ó. Pra você botar areia pro seu gato fazer a necessidade dele, ó. Tem de diversas cores, tem diversos modelos, ó. Tá vendo? Ainda vem com a cabuca d'água e vem com a pazinha pra você botar areia, ó. 13 reais, tá vendo? Esses passarinhos tá por quanto aqui, Gustavo? Aqui... Ninguém tem não. 40 reais, somente. Que bicho é esse aí, Gustavo? Agaporne. Agaporne, né? Tá por 40 reais cada unidade. 40. Tá vendo, galera? Aqui você já compra seu passarinho e já sai com sua gaiola, né, Gustavo? Isso mesmo. Essa gaiola aqui é pra quê, Gustavo? Essa daí? Pra coelho reprodutor. Olha aí, galera. Uma gaiola pra coelho reprodutor. Tá no valor de quanto, Gustavo? 180 reais. 180 reais essa linda gaiola aqui, ó, meu povo. Tá vendo? E tem gaiola aqui, Gustavo, pra diversos tipos de bicha. Essa aqui é pra quê, Gustavo? Essa aqui? Aqui é pra canário. Aqui é um viajante. Ah, se a pessoa quiser sair pra botar no carro, pra sair pra qualquer canto, vai com ele, né? Deixa o telefone aí, Gustavo. É mais pra comerciante. Deixa teu telefone aí, pra tu... 819-9211-4210. Fala com o Gustavo. Da gaiola. Valeu, Gustavo. Obrigado aí, meu irmão. A feira tá se acabando já, né, meu irmão? É, já tá, já. Eu cheguei um pouco atrasado hoje. É porque tá desde ontem, né? Desde ontem, é. Atende mais comerciante, aí vem mais clientes, tudinho. Valeu, Gustavo. Boa venda aí, meu rei. Vamos, galera, dar um giro que a feira tá terminando já. E você, vou levar vocês para conhecer um pouco da feira lá dentro. Vamos lá dentro para vocês conhecerem a feira, meu povo. Vamos lá dentro para vocês conhecerem a feira de passarinho aqui do Cordeiro. Tem de diversas gaiolas. Eu vou mostrar ali gaiola de passarinho campeão, passarinho de briga. Eu vou mostrar ali para vocês ali as gaiolas, meu povo. Aqui, ó, logo de cara aqui, vocês vão ver, ó, diversas gaiolas baianinhas. Tem diversas gaiolas aqui baianinho para vocês, ó. Diversos preços e eu vou mostrar para vocês o preço para vocês ficar bem antenados. Vê cada gaiola linda, meu povo. Vê cada gaiola, uma mais linda do que a outra, meu povo. Tem gaiola de todo tipo aqui, ó. De todo tipo.
como essa gaiola aqui, ó. Como essa gaiola aqui, ó, meu povo. Vê cada uma gaiola mais bonita do que a outra. Vê essa gaiola aqui, ó, meu povo. Essa gaiola aqui, ó. Vê o material dela. Material. Isso aqui é essa gaiola para passarinho de campeonato, passarinho de. Tá entendendo? E tem um bocado, tem diversa. Tem bastante gaiola da baianinha, galera. Vê que gaiola linda, meu povo. Vê que gaiola linda. A qualidade. Olha aí. É linda, não? Já pensou um passarinho seu numa linda gaiola dessa, meu povo? Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando dessas gaiolas, meu povo. E ali eu vou perguntar o preço a ele, pra ele dizer o preço ali pra gente ficar antenado. Porque o que a gente quer é ver as gaiolas, mas também a gente queremos preço. Eu vou mostrar pra vocês ali preço baixo das gaiolas, meu povo. Pra ele terminar ali, que tem diversos preços ali. Vamos dar uma olhada, dar um giro aqui pra gente ver ali as gaiolas ali. Vamos dar um giro aqui para falar com o proprietário ali, para ele dizer ali o preço das gaiolas para você, meu pô. E aqui tem gaiola de todo tipo aqui, ó. Gaiola de todo tipo, meu pô. Tá vendo? Ele vê ali o preço da gaiola ali. A gaiola aqui tem gaiola de 100, meu pô. Gaiola de 200. Tá vendo? Vamos dar mais um giro aqui para vocês verem mais gaiola. Vocês verem bastante gaiola. Tem gaiola para tudo que é gosto. Deixa ele terminar ali que a gente vai